Muy buenos días a todas y todos. Un especial saludo por parte de nuestra Comisión, Comisión Interamericana de Derechos Humanos, a los peticionarios Emprender con Alas, ¿es así? Y al ilustre Estado de Brasil. Estoy mal. Digo, no, yo sé que no es Chile, es Brasil. El ilustre Estado del Brasil para esta audiencia que en el día de hoy debemos señalar como nuestra primera audiencia en esta sala. Y dando un agradecimiento especial al ilustre Estado de Argentina por darnos la oportunidad de poder participar en esta, realizar esta sesión, nuestro periodo 162, agradeciendo pues al Estado por su deferencia en esta invitación. El objetivo de esta audiencia es lograr tener desde nuestras responsabilidades y mandato aspectos importantes sobre las decisiones, los contenidos, decisiones judiciales y otras expresiones de el principio de independencia en los operadores de justicia. Vamos sin más preámbulo, con una indicación, cada parte va a tener 15 minutos, ustedes podrán distribuirse el tiempo entre los integrantes, igualmente para el Estado, y tener la oportunidad de darle la palabra al relator de país y a nuestro colega también, el comisionado Orozco, quienes me acompañan en la sesión de esta mañana. Sin más preámbulos, le damos la palabra a la sociedad civil en su presentación de sus contenidos. Bom dia a todas e todos, colegas, comissionados, relatores especiais. Meu nome é Maria Eugênia Trombini, eu sou advogada da Organização de Direitos Humanos Terra de Direitos e minha fala enquanto integrante da articulação Justiça e Direitos Humanos JusDH, composta por entidades, movimentos sociais e ativistas que lutam pela democratização do sistema de justiça brasileiro. Nenhum dos outros países latino-americanos com problemas de formação de Estado comparáveis aos brasileiros parece ter contado com uma elite tão homogênea em termos de socialização, nem tão distante do grosso da população. O diagnóstico feito pelo historiador do Brasil Imperial, José Murilo de Carvalho, data de 1889, mas permanece sendo verdadeiro. Dados do último censo da magistratura revelam que 1,4% dos magistrados se declaram pretos, 14% pardos. Em contrapartida, 2 em cada 3 encarcerados são negros. Vivemos em um país de diversidade étnica e marcado por conflitos territoriais, especialmente no atual momento político. Porém, apenas 0,1% dos magistrados são indígenas. Acertada, então, a leitura de que o decurso do tempo não faria tão facilmente desaparecerem duas características desse grupo: sua coesão e seu distanciamento do restante da sociedade. A meta para o judiciário, colocada na Constituição de 88, foi ser um instrumento para a realização da justiça social e para a promoção de direitos. O modelo institucional adotado imprimiu uma face fortemente política a esse poder. Para o livre exercício de suas funções, aos magistrados e magistradas foram garantidos inamovibilidade, vitaliciedade, irredutibilidade de vencimentos e independência funcional. Porém, a relação entre o sistema de justiça e os militares teve reflexos nas decisões que foram tomadas na Constituinte de 88.
A opção de manter os ministros do Supremo Tribunal Federal, indicados pelos militares, sem grande debate público, é exemplo. Apenas um ministro nomeado por presidente civil havia permanecido. Portanto, a composição do Supremo pós-redemocratização não era lá tão alinhada com os ideais da democracia. Em relação aos tribunais inferiores, é verdade que a nova disciplina de ingresso ao funcionalismo público pela via do concurso público foi progressivamente aplicada aos novos quadros. Mas os funcionários que já integravam o judiciário lá se mantiveram após o fim da ditadura militar. Ou seja, convivendo uma velha cultura com uma nova estrutura. Os dados do censo mostram que, até hoje, a heterogeneidade segue no horizonte, mas ainda não é a realidade da magistratura. Sobre o risco de parcialidade na tomada de decisões, também vale a pena voltar no tempo. Já durante a República Velha, a remoção era usada pelo grupo político dominante como forma de ameaça aos juízes em caso de atrito deste com os interesses daqueles. Tanto o sistema de ingresso quanto de promoção na carreira oscilavam conforme o arbítrio das facções. Era o pacto coronelista aplicado ao judiciário. O fenômeno da captura corporativa que acontece hoje é uma deformação que se aproxima dessa versão antiga de captura. A proteção dos juízes de interferência interna, resguardando-os de sanções impostas por órgãos superiores, é ainda mais cara aos juízes singulares. Os desembargadores são conservadores, os juízes progressistas, disse Maria Tereza Sadek sobre a magistratura no Brasil. Entendemos que a previsão normativa de respeito à integridade e autonomia dos membros do Poder Judiciário não garante, na prática, a necessária liberdade na tomada da decisão judicial, devido a constrangimentos discutidos em detalhes a seguir. Bom dia a todos e todas, em especial aos comissionados e comissionadas. Sou Laura Benda, presidenta da Associação dos Juízes para a Democracia. A independência judicial se concretiza quando um magistrado é livre para analisar uma demanda de acordo com o seu entendimento das normas existentes, sem estar sujeito a qualquer tipo de influência, pressão, ameaça ou interferência, incluindo as advindas do próprio sistema judicial. As principais normas internacionais de direitos humanos reconhecem a obrigação de proteger e garantir a independência dos juízes e do sistema judicial. Tanto a Declaração Universal dos Direitos Humanos quanto a Convenção Americana de Direitos Humanos, de forma mais detalhada, prevêem, em seus respectivos textos, a garantia dos indivíduos serem submetidos a uma justiça imparcial e independente, e jamais a tribunais e justiças de exceção. Especificamente no caso do Brasil, a Constituição de 1988 estabelece a instituição de um regime democrático de alta intensidade, fundado na promessa de construção de uma sociedade livre, justa e solidária, o que pressupõe um poder judiciário dotado de autonomia e independência enquanto poder de Estado. Nesse ponto, a independência do judiciário, consagrada constitucionalmente, caminha em paralelo a um outro valor democrático, o pluralismo. Na atividade jurisdicional, o livre debate de ideias dá-se pela diversidade de entendimentos manifestados em decisões proferidas. Sem embargo da independência funcional e da liberdade de expressão garantida em tese aos magistrados, há frequentes casos de violações a tais garantias, perpetradas pelos tribunais que os vinculam administrativamente e em termos correcionais. Um primeiro caso a ser mencionado é aquele que envolve o juiz do Tribunal de Justiça de São Paulo, Roberto Luiz Corcioli Filho, o qual, em maio de 2013, sofreu pedido de abertura de processo administrativo assinado por membros do Ministério Público porque estaria decretando a soltura de custodiados. Em razão do procedimento, o juiz foi afastado da jurisdição criminal da comarca de São Paulo por decisão da presidência da Corte. O Conselho Nacional de Justiça determinou o retorno do magistrado à jurisdição criminal, mas essa decisão foi suspensa pela Suprema Corte Brasileira. Cansado, o magistrado pediu sua remoção para outra comarca. O segundo caso a ser mencionado envolve o juiz do Tribunal de Justiça do Rio de Janeiro, André Vaz Porto Silva, o qual, em setembro de 2015, sofreu reclamação disciplinar por membros do Ministério Público que se insurgiram contra decisões do magistrado que absolviam sumariamente réus acusados da prática de chamados crimes de bagatela.
A Corregedoria do Tribunal de Justiça do Rio de Janeiro deu prosseguimento à reclamação disciplinar, determinando a oitiva dos membros do MP, que assinaram a reclamação, de agentes de polícia e até de representantes de associação de comerciantes. Ou seja, expuseram publicamente o juiz que exerceu o dever de decidir conforme a sua convicção jurídica. O terceiro caso que mencionarei hoje envolve a juíza de segunda instância Kenarik Bujukian, do Tribunal de Justiça de São Paulo, que em março de 2016 teve contra si imposta pena disciplinar por suposta violação ao princípio do colegiado, uma vez que, em processos que se encontravam sob a sua relatoria, sendo de sua responsabilidade, portanto, a adoção de medidas urgentes, concedeu liberdade a 11 réus que em prisão provisória já haviam permanecido detidos por tempo superior ao fixado em sentença de primeiro grau, evitando, portanto, situações de detenção ilegal. Fica evidente, assim, que as violações funcionais apontadas contra os magistrados estariam no teor das suas decisões, produtos do exercício de sua independência funcional, que poderiam ter sido, inclusive, impugnáveis pelos recursos previstos na lei brasileira. Bom dia a todas e a todos, comissionados, comissionadas. Meu nome é Camila Marques, sou advogada e atuo no artigo 19. Dedicarei minha fala para evidenciar que o direito à liberdade de expressão de juízes e juízas em suas decisões judiciais ou em manifestações extra-autos tem sofrido graves retrocessos no Brasil, o que acaba por subtrair do cidadão o direito a um judiciário independente. Sabemos que, para a independência judicial seja plenamente assegurada, é imprescindível que os juízes e juízas tenham o seu direito à liberdade de expressão devidamente garantido. Isso porque, como já falado, a independência do judiciário caminha em paralelo a outro valor democrático, o pluralismo. Dessa forma, garantir a independência funcional significa garantir o pluralismo de ideias no judiciário e o que, consequentemente, significa garantir a liberdade de expressão aos magistrados. O destaque conferido à liberdade de expressão decorre do fato deste direito ser garantido a todos indistintamente, como determina a Convenção Americana, em seu artigo 13. A própria Comissão Interamericana já afirmou que os Estados devem assegurar o exercício do direito de expressão dos e das operadoras de justiça, através de seus regimes disciplinares que não sancionem de maneira ilegítima seus discursos. Porém, nos confrontamos com outra realidade no Brasil, em que posições de magistrados alinhados com a defesa de direitos humanos, exprimidas na forma de entendimentos jurídicos progressistas, em suas decisões ou por meio da manifestação de opiniões, têm sido fortemente repreendidas. Em março de 2012, por exemplo, magistrados pediram a instauração do processo administrativo disciplinar contra juízes do Tribunal de Justiça de São Paulo, que assinaram um manifesto para que uma operação repressiva do poder público estadual contra uma comunidade fosse denunciada a esta comissão. Apesar do inquérito não ter sido instaurado, a Corregedoria do Tribunal de Justiça de São Paulo acolheu o parecer contendo advertências aos mencionados juízes e afirmando que seria melhor que se eles não tivessem assinado o manifesto. Percebe-se que, em razão de exercerem a liberdade de expressão, os juízes e juízas paulistas foram advertidos pelo órgão correcional do tribunal, o que equivale a uma sanção administrativa, apta a intimidá-los e a gerar um efeito inibidor da liberdade de expressão de outros juízes e juízas conhecedores do caso. Trata-se de um exemplo, dentre outros, que demonstra a seletividade na aplicação de sanções contra opiniões proferidas por magistrados ou posições demonstradas em suas decisões judiciais. Frequentemente, são os discursos relacionados à defesa de direitos e garantias fundamentais o alvo preferencial desse tipo de reprimenda. Diante de todo o exposto, reitera-se que a liberdade de expressão dos juízes e juízas deve ser garantida para que o sistema jurídico funcione de modo adequado e condizente com o Estado democrático. É evidente que o cerceamento de liberdade de expressão de juízas e juízas trata-se de uma forma indireta de controle ideológico, que significa, consequentemente, a supressão da independência judicial. Bom dia. Meu nome é Gabriel Elias e represento o Instituto Brasileiro de Ciências Criminais. Primeiramente, em relação aos casos concretos relatados por minhas colegas nesta audiência, requeremos ao Estado brasileiro o seguinte: que o Estado brasileiro reconheça a inconstitucionalidade e incompatibilidade com os marcos internacionais de direitos humanos dos atuais modelos de indicação de juízes que compõem os departamentos de execução penal e os departamentos regionais de inquérito policial dos estados, em especial os já instalados no estado de São Paulo, atualmente questionados pela própria Procuradoria-Geral da República no Supremo Tribunal Federal. Que o Estado brasileiro, através do Conselho Nacional de Justiça,
CRI, Sistema de Monitoramento e Parametrização de Modelos de Indicação de Juízes Auxiliares, observando-se os princípios constitucionais e internacionais de direitos humanos, que garantam a impessoalidade e imparcialidade. Que o Estado brasileiro cumpra a determinação do Conselho Nacional de Justiça e obrigue o Tribunal de Justiça de São Paulo a criar novo modelo de indicação de juízes auxiliares, baseados em critérios objetivos e impessoais. Bom dia, meu nome é Rafael Custódio, represento a Conecta Direitos Humanos. Em relação aos parâmetros de apuração de eventuais desvios de função de juízes e juízas, requeremos ao Estado brasileiro, 1. Que todo tipo de processo administrativo de natureza sancionatória seja submetido a um rigoroso crivo de objetividade e imparcialidade por parte do indivíduo ou órgão competente para apreciá-lo, de forma a evitar que esse tipo de processo seja utilizado como represária. Que esses procedimentos, se e quando necessários, respeitem integralmente o disposto no artigo 8º da Convenção Americana de Direitos Humanos. 2. Que a designação, movimentação e remoção de juízes, inclusive substitutos ou provisórios, obedeça os parâmetros apontados anteriormente e que sejam realizados com base em motivos e critérios estabelecidos de forma clara, objetiva e transparente. Que as decisões em processos disciplinares relativos às sanções administrativas aplicadas a magistrados sejam submetidas a uma revisão independente. Por fim, em relação a reformas estruturais do sistema de justiça, destacamos a necessidade urgente de o Estado brasileiro implementar, no âmbito do Poder Judiciário, as ouvidorias externas, ainda inexistentes, e que simbolizam perfeitamente o encastelamento do Poder Judiciário brasileiro. No mais, as entidades aqui presentes comprometem a apresentar, nos próximos dias, a essa ilustre comissão e ao Estado brasileiro, propostas sistematizadas que dizem respeito à necessidade da democratização do sistema de justiça brasileiro, especialmente em relação ao Conselho Nacional de Justiça, aqui presente na audiência de hoje. Muito obrigado. Muchas gracias a los representantes peticionarios. Vamos a dar inmediatamente la palabra al ilustre Estado del Brasil. Buenos días, señora comisionada. Buenos días, señores comisionados. Buenos días, señores peticionarios. En nombre del Estado brasileño, yo quisiera agradecerles la oportunidad de presentar la visión del Estado, del Poder Ejecutivo y del Poder Judicial sobre un tema tan importante como es el funcionamiento del Poder Judicial en un país como Brasil. Yo quisiera, antes que nada, presentar a la delegación de Brasil. Me llamo Alexandre Ghislaine, yo soy de la Cancillería de Brasil. Tenemos aquí al doctor Márcio Schifla Fontes, que es juez auxiliar de la presidencia del Supremo Tribunal Federal y del Consejo Nacional de Justicia. Daniel León, de la Cancillería de Brasil, y Felipe Sobreira López, de la Embajada de Brasil en Buenos Aires. Con su permiso, señora presidenta, yo quisiera dar la palabra a nuestro colega Márcio Schifla. Buen día a todos. Agradeço a palavra que me foi agora concedida e, numa explicação preliminar, eu devo insistir em fatos que são muito próprios ao país que se acha aqui hoje representado, que é a República Federativa do Brasil. O Brasil é o maior país da América em território contínuo, é um país de quase 210 milhões de habitantes, um país federado, com uma federação também com aspectos particulares, que não se confunde com as realidades nem do Canadá, nem dos Estados Unidos, nem do México, nem da Argentina. E nessa realidade complexa, já a Constituição de 1988, preocupada em garantir amplo acesso da população ao sistema de justiça, delineou um quadro extremamente sofisticado do Poder Judiciário. O Brasil tem aproximadamente 17 mil juízes, 90 tribunais, todos eles aptos e capacitados com suas corregedorias próprias, procedimentos devidamente regulados e que, ao contrário do que talvez alguém possa ter sustentado, não só não vem contra a independência judicial, mas vem a favor da independência judicial e, no mesmo sentido, de acesso
da população, das partes, a garantia de um juízo imparcial. Esse sistema, como foi sustentado aqui, tem raízes muito antigas. Ao contrário do que foi sustentado aqui, o ingresso por concurso público não é obra da Constituição de 1988, é uma realidade muito mais antiga. A inamovibilidade do juiz brasileiro também não é obra da Constituição de 1988, vem já da primeira metade do século XX. E eu posso afiançar que esse amplo acesso à justiça que a Constituição do Brasil provê é uma realidade que se acha em poucos países no mundo. Nós temos no Brasil, e eu peço atenção ao número, aproximadamente 100 milhões de casos judiciais em andamento. Repito, 100 milhões de casos judiciais em andamento. Então, me parece que nós não estamos aqui a falar, talvez, de não acesso à justiça ou de restrição de acesso à justiça. A justiça brasileira recebe praticamente gratuitamente, sem custo nenhum, a propositura de ações judiciais, o pleito de medidas judiciais, tornando, acredito, o caso brasileiro talvez único no mundo, fomentando, eu quero crer, não apenas um quadro abstrato, teórico, de independência, de autonomia do Poder Judiciário, mas, ao contrário, um caso concreto que o mero acompanhar de jornais no Brasil pode comprovar. Os juízes brasileiros, tanto dos Estados quanto da União, promovem, mesmo medidas típicas de governo, que seriam tidas em outros países como não afetas à intervenção judicial. No Brasil, é quase cotidiano que essas medidas típicas de governo sejam submetidas ao crivo judicial e, a partir do judiciário, legitimadas ou não. O modo de ingresso do juiz brasileiro, repito, é exclusivamente por concurso público, salvo nos tribunais, em que temos aí o ingresso de algumas funções em tribunais superiores e nos tribunais de segunda instância. No caso dos tribunais de segunda instância, apenas 1/5 das vagas dos tribunais de segunda instância e, em todos os casos, sempre submetido ao controle do Parlamento. É verdade que é possível que, em um ou outro caso concreto, tenha havido, no caso de procedimentos disciplinares, um outro evento. E esses eventos todos podem ser bem aquilatados a partir de um órgão do próprio Judiciário, que é o Conselho Nacional de Justiça, que contém em sua formação integrantes do Poder Judiciário, do Ministério Público e da sociedade civil. O Conselho Nacional de Justiça é formado por integrantes também da sociedade civil, de modo que essa preocupação de meios com que sejam aferidos os procedimentos disciplinares vem talvez com um atraso de 13 anos, já que o Conselho Nacional de Justiça foi criado por reforma constitucional de 2004. Já ao que eu percebi aqui, teríamos alguns casos pontuados que os ilustres peticionários não tiveram oportunidade de apresentar antes desta audiência, mas em relação aos quais nós poderíamos apontar inicialmente que uma reclamação ou um procedimento disciplinar intentado numa corregedoria de justiça não pode redundar em punição da presidência de um tribunal, já que esses órgãos são absolutamente independentes entre si. Então, um ato de presidência do tribunal
como parece tenha sido exposto aqui, não pode redundar de um procedimento disciplinar de corregedoria. Os procedimentos disciplinares nas corregedorias só podem redundar em atos praticados ou pelo corregedor ou pelo tribunal na sua plenitude, e não pelo presidente do tribunal. Esse é um primeiro ponto que eu devo ressaltar. Um segundo ponto que eu devo ressaltar, em relação às manifestações extra-autos, me parece também que, ao contrário do que nós, talvez alguém possa ter exposto, as manifestações extra-autos por parte de juízes não só são permitidas no Brasil, como são categoricamente franqueadas por jurisprudência consolidada na via acadêmica. Os juízes que nas universidades, na academia, na função de professores, podem se manifestar, inclusive sobre processos que estejam em andamento. Inclusive sobre processos que estejam em andamento. O que o juiz, evidentemente, não pode fazer é se manifestar sobre ou proferir manifestações sobre os casos que estão sob a jurisdição dele, ou sob a jurisdição de outros tribunais, de forma a impedir ou violar a sua necessária imparcialidade. No caso dos casos que estão sob a jurisdição dele, isso é evidente, se há duas partes litigando e o juiz manifesta sua opinião sobre aquele caso fora dos autos, me parece que ele perde a necessária imparcialidade de decidir naquele caso. E no caso de outros tribunais, porque os juízes fazem parte de uma mesma estrutura judiciária, e, em assim sendo, podem vir a atuar, se não diretamente, mas na função de juízes auxiliares ou na função de outros órgãos, podem vir, mesmo um juiz de primeiro grau, hoje pode se tornar amanhã um juiz, que é o meu caso, por exemplo, eu estou aqui dando testemunho, é o meu caso, eu sou um juiz de primeiro grau e auxilio num tribunal superior. Então, é evidente que eu não posso me manifestar sobre um caso que esteja em andamento em outro tribunal, porque eu posso vir a contribuir ou subsidiar decisões de um tribunal superior. Então, nesse sentido, eu quero enfatizar que não só a manifestação extra-autos do juiz brasileiro é permitida, como ela é expressamente autorizada pela jurisprudência das cortes superiores e por norma, a partir de norma expressa, mas na via acadêmica, na condição de professores nas universidades. Já em relação a departamentos específicos, esse departamento, essa questão do departamento, o colega expositor talvez não tenha deixado claro, mas essa nomenclatura departamento é própria de um estado específico do nosso país, que é o estado de São Paulo. Né? Essa expressão, esse termo departamento foi empregado inicialmente no estado de São Paulo e mais dois ou três estados passaram a utilizar. Mas não é a nomenclatura padrão nos tribunais do país. Nós vamos ter outras denominações, como circunscrições, ou, no caso de juízos individuais, as próprias varas, que é um termo judicial português muito tradicional. Em relação a esses departamentos específicos de execução penal, como o próprio colega já explicou, se acham submetidos, já judicializados pelo Ministério Público junto ao Supremo Tribunal Federal. Então, me parece que não haveria nada mais a fazer senão aguardar o pronunciamento do Supremo Tribunal Federal nesse primeiro momento. E, para finalizar, eu faço questão apenas de enfatizar com a maior força,
que essa preocupação com os procedimentos disciplinares foi, talvez, se não a maior causa, mas uma das causas mais relevantes para a criação do Conselho Nacional de Justiça. E isto aqui talvez seja o ponto mais importante da minha fala. O Conselho Nacional de Justiça atua em via de mão dupla. Quero dizer, ele não só se presta a fiscalizar a correção das corregedorias dos tribunais, como se presta, do mesmo modo, a franquear que aquele juiz que tenha se sentido perseguido, que tenha se sentido prejudicado pela conduta da sua corregedoria local, possa recorrer ao Conselho Nacional de Justiça e ver esse ato da sua corregedoria desconstituído. Isso não é apenas uma previsão teórica, mas é o dia a dia do Conselho Nacional de Justiça. Os senhores ou qualquer um pode abrir a página do Conselho Nacional de Justiça, www.cnj.jus.br, e a pauta semanal, às terças-feiras, é constituída de muitos casos dos quais hoje se reclamam aqui. Então, o Estado brasileiro provê, com toda a abertura e com toda a estrutura, meios próprios de fiscalização ampla, de abertura para esse tipo de casos, repercutindo o que já o poeta Juvenal, há quase 2000 anos, se questionava. Quem fiscaliza os fiscais? O Brasil fiscaliza. Era isso. Muchísimas gracias a ambas partes por la información recibida. Vamos a inmediatamente a darle la palabra al comisionado James Cavallaro como relator de país y luego al comisionado Orozco. Muchas gracias, señora presidenta. Muy bien. Eu tenho dois temas e não tenho dúvida de que o meu colega, relator da Defensoria dos relatores, quer dizer, dos direitos dos defensores, vai ter perguntas sobre o tema da independência dos juízes. Mas, para entender bem, acabamos de receber informações sobre dois casos concretos. Eu não quero entrar nos detalhes dos casos, uma audiência geral, mas a dinâmica, o que aparente ser uma forma de punição de dois juízes por terem tomado decisões a favor de pessoas acusadas. Né? Digamos, como conceito. É uma preocupação que tenho na minha condição também de relator dos direitos das pessoas privadas de liberdade, um tema que vamos ver na próxima sessão. Mas cabe destacar um aumento brutal, diria, da população carcerária no Brasil. Então, nesse contexto, o fato, gostaria de entender melhor como poderia ser sancionado um juiz por aplicar a lei em benefício de uma pessoa acusada. Não, quero saber a coerência com a normativa interamericana, especificamente esse procedimento. Tudo bem, se a acusação é de corrupção, de prevaricato, de não aplicar a lei, de receber uma propina e favorecer a uma pessoa, essa é uma coisa. Mas pela aplicação da lei é preocupante, gostaria de saber mais de como funciona. Outro tema, se entendo bem, a designação dos juízes é por concurso público. Tudo bem. Mas gostaria de entender melhor das duas partes como é o processo que, aqui desse lado, enfatizaram de indicação para determinadas funções judiciais e levantaram a possibilidade de um choque com as garantias na Convenção Americana. Gostaria de entender um pouco mais como funciona e também ouvir o Estado sobre
esse tema. São esses os dois temas que gostaria de levantar. Muito obrigado, senhora presidenta. Muito bem. A palavra ao comissionado Orozco, por favor. Gracias, presidenta. También agradecer a la sociedad civil, a la representación de la sociedad civil y a la digna delegación del Ilustre Estado de Brasil su presentación. Y yo también quisiera, a ver, como es de seguramente su conocimiento, la Comisión Interamericana ha emitido desde el año 2013, aprobó un informe sobre garantías para las operadoras y los operadores de justicia en las Américas, garantías para su independencia. Y de ahí estos procedimientos disciplinarios a los que se hace referencia, también quisiera la información que ambas partes, la perspectiva de ambas partes nos pudieran brindar en cuanto a en qué medida precisamente estarían, por una parte, las disposiciones, la normativa aplicable se ajusta al principio de legalidad, o sea, esa normativa que eventualmente se dice se aplican a los jueces. O sea, es legítimo para un Estado establecer medidas disciplinarias, pero también esos procedimientos deben ser con base a que la normativa aplicable se ajuste, por ejemplo, al principio de legalidad en cuanto a la precisión, en cuanto a la conducta que estaría prevista, la infracción, su gravedad, el tipo de sanción, etcétera, ¿verdad? Y en qué medida, pues, esto estaría previsto en el Brasil, garantizado que sea así. Y por otro lado, también el que los mismos procedimientos que también se dice se han llegado a aplicar por el Consejo Nacional de Justicia, si también habría un derecho a recurrir la decisión correspondiente, ¿verdad? Sí tendría interés en que aportaran se sirvieran a aportar la información a la Comisión Interamericana. Y por otro lado, una cuestión que ya señalaba también el relator para una mejor comprensión de la situación. Sí se hace referencia que hay algunos casos que pudieran haberse abierto de medida disciplinaria, pero o los que existan, pero que también aquí la relevancia no es cuando en determinado momento si se llega a hacer algún aspecto relacionado con el sentido de la decisión, que hay ya estándares interamericanos establecidos que no se puede tomar alguna represalia con base exclusivamente en el sentido de una decisión que haya tomado un juez, porque esto sí afecta a la independencia. Quisiera que también brindaran información sobre el particular, las perspectivas de ambas partes, y porque también el mensaje, que no es solo en el caso específico, sino el riesgo que se corre, es de que efectivamente tenga un efecto intimidatorio, amedrentador, con relación a todo aquel juez que no puede ejercer su independencia, no exclusivamente en el caso específico, sino lo grave, ¿verdad? Eventual impacto que se tiene es que inhibe al resto de las juezas, los jueces, para ejercer su independencia y cumplir cabalmente la alta misión de impartir justicia. De ahí que sea de la mayor relevancia en todos los estados en todos y cada uno de los estados, pero y también como un derecho al acceso a la justicia que tiene toda persona, el que efectivamente se garantice la independencia
de los impartidores de justicia. De ahí yo también, finalmente, por ser de la mayor importancia para la Comisión Interamericana este tema y que le damos seguimiento, agradecería el que la información que nos pudiera brindar el Estado en cuanto a si hubiese alguna política pública para que aquellas recomendaciones que se ha servido establecer la Comisión Interamericana para garantizar esta independencia para operadores y operadores de justicia a través de su informe, si hubiese alguna política pública como para atenderlas, si eventualmente, o considerar que ya están debidamente establecidas y garantizados todos estos aspectos de independencia en el Brasil. Y también la perspectiva de que si la sociedad civil identificara que hayan algunos aspectos que no se están atendiendo, pues cómo se puede mejorar esta normativa y los procedimientos existentes sobre el particular. Muchas gracias. Bien, yo solo añadiría yo tuve en el sistema judicial de mi país y el concepto de independencia judicial tiene una fortaleza para la ciudadanía. No solo es un tema de la propia condición del juzgador, la independencia constituye una garantía ciudadana, como aquí se ha dicho, para el acceso a la justicia, para garantizar precisamente la solución de los conflictos con otros principios básicos del sistema, de imparcialidad y de compromiso con la legalidad y los derechos. Yo particularmente quisiera tener la proyección también de ambas partes sobre el peso que puede tener hoy con esta realidad que se nos ha planteado, de no solo es la independencia interna, esta donde hay este proceso de presión, de mecanismos intimidadores para tomar una decisión, sino también la externa, cuando el juez, el operador de justicia también recibe una presión externa de otros actores para el ejercicio de su función. Un poco esa visión me gustaría tener. Va a darle 5 minutos a cada una de las partes para intercambiar y poder recibir de parte de ustedes sus posiciones, sin perjuicio de recoger toda la información que por escrito nos pudieran hacer llegar sobre asuntos puntuales. Gracias. La palabra a la sociedad civil. Bom, eu gostaria de destacar que, de fato, o nosso sistema judiciário é de um país dessas dimensões, como foram colocadas pelo Estado, e não é um país ao qual as pessoas não têm acesso à justiça, mas não têm acesso à justiça adequada, garantida pela independência. Porque o ponto é que os juízes que têm posicionamento progressista, alinhado com a defesa dos direitos humanos e com o garantismo, especialmente em matéria penal, são mal vistos, são inibidos e são punidos. O próprio Estado admitiu que é possível que um ou outro caso tenha ocorrido. É verdade que não acontece com todas as pessoas, mas acontece, sim, em um ou outro caso, e isso, por si só, é grave o suficiente para estarmos aqui nessa denúncia. A respeito da questão da lotação dos juízes, o ponto é que, falando de forma genérica, cada tribunal e cada justiça, sendo a geral ou as especializadas, tem critérios próprios. E, especificamente, como foi mencionado, o caso que mencionamos aqui na recomendação é do Tribunal de Justiça do Estado de São Paulo, é realmente um caso específico.
E tanto é um caso grave de que os juízes não tenham critérios objetivos para serem lotados, que o próprio Conselho Nacional de Justiça reconheceu essa situação, só que essa questão está suspensa por um mandado de segurança no Supremo Tribunal Federal. Mas isso ainda não foi resolvido. E temos outros casos semelhantes, mesmo em tribunais em que há critérios mais objetivos de designação, eventualmente, para uma ou outra função, não há. E especialmente no que se refere à jurisdição criminal mesmo. Nesse ponto, gostaria de mencionar também a própria questão do CNJ. Nós reconhecemos o avanço que foi a criação do CNJ na Emenda Constitucional 45, em 2004, ou seja, ele existe há cerca de 12 anos, porém, foi um avanço insuficiente, porque os mencionados representantes da sociedade civil que compõem o Conselho Nacional de Justiça são indicações do Congresso Nacional e não são, portanto, objeto de nenhum tipo de debate com a sociedade civil, de nenhum tipo de crivo ou participação popular. E, portanto, não há transparência suficiente ou introjeção da sociedade civil suficiente na participação do Conselho. E é por isso que nós defendemos o modelo que nós chamamos de ouvidorias externas, porque isso supriria esse acesso que não está havendo. E, por fim, para concluir, em relação à pergunta sobre se os processos disciplinares observam o princípio da legalidade, em termos, porque alguns sim, mas aqueles que se referem a essas questões de juízes garantistas em aliados com os direitos humanos, não, porque ainda que haja se siga um procedimento formal que está previsto nos regimentos ou na lei orgânica da magistratura, o objeto da punição, o objeto daquilo que é discutido em punição é esse. É tanto um objeto. E uma última observação é que foi mencionado aqui que, de fato, em relação a manifestações extra-autos, que há a possibilidade de manifestação acadêmica. É exatamente esse o ponto. Porque nós não queremos apenas manifestação acadêmica. Nenhum juiz quer, evidentemente, comentar os seus próprios casos ou os casos específicos de outro juiz, porque isso é claro que é proibido. Agora, nós queremos, sim, poder, se tivermos posicionamentos mais progressistas, poder dizê-los. Nós estamos vivendo uma crise política grave no Brasil nesse momento, e aqueles juízes que estão alinhados com determinadas posições ideológicas podem se manifestar, podem falar em redes sociais, podem falar em palestras, e nada acontece com eles. E juízes que, eventualmente, como o caso citado, assinam um manifesto contra truculência policial, ou, eventualmente, falaram em palestras ou situações sobre a situação política do país, estão sofrendo represália. Obrigada. Le damos la palabra al ilustre Estado del Brasil. Claro, agradeço novamente. Em relação, posso responder de uma maneira bastante objetiva as perguntas que foram feitas. A possibilidade que um juiz brasileiro seja punido por adotar esta ou aquela interpretação dos fatos ou da lei equivale a zero. É até curioso que nós estejamos aqui adotando certas considerações, quando o Brasil é um caso estudado no mundo inteiro, em que, possuindo uma massa de juízes, que, eu repito, remonta a quase 17 mil, o juiz brasileiro praticamente não possui obrigação legal de seguir os precedentes dos tribunais superiores. Há estudos no mundo inteiro que se dedicam ao caso brasileiro e tanto é assim que é essa realidade de absoluta independência em que o juiz não se acha sequer vinculado objetivamente aos precedentes do seu próprio tribunal redunda nessa realidade, repito, de quase 100 milhões de processos. Então, ao contrário do que da pergunta que é feita, a possibilidade de o juiz ser punido pela sua interpretação equivale a zero. Repito aqui, suponho que haja, ou que houve, casos em que a independência ou as condições em que o juiz opera possam ter sido colocadas em dúvida.
Até porque, se não houvesse esses casos, não seriam necessárias nem corregedorias, nem muito menos o Conselho Nacional de Justiça. Então, o próprio Estado dá a resposta necessária a essa realidade. No tocante a situações específicas de, por exemplo, colegas, como foi dito, que adotam aquilo que se convencionou chamar de garantismo penal, ou a manifestações de colegas em redes sociais. Eu posso dar testemunho, poderia aqui declinar dois ou três nomes, alguém poderia abrir pelo seu celular o Facebook, de juízes que são, adotam as posições do chamado garantismo penal, que são verdadeiras celebridades das redes sociais, com milhares de seguidores. E se alguém aqui não circula com desenvoltura pelas redes sociais, eu convido a visitar uma livraria jurídica no Brasil, em que metade dos livros, por exemplo, da área do direito penal, será necessariamente ostentada com os juízes que adotam o dito garantismo penal. Então, juízes que são vistos como celebridades nas redes sociais, juízes que ocupam metade das livrarias jurídicas, não me parece que estejam sendo vítimas de nenhuma espécie de perseguição ou de pressões externas, ou de quem quer que seja. Então, aí vai a uma sugestão de encaminhamento à ilustre banca dirigente dos trabalhos, que nós passemos, então, a expor, debaixo da diligente atuação dos peticionários, determinados casos concretos em que, efetivamente, possamos verificar, né, com documentos, com evidências, do que é que nós estamos a tratar aqui, em vez de navegarmos pelo Facebook ou passearmos por livrarias. Então, era essa a consideração. Muchísimas gracias. No sé si los colegas quieren hacer algún comentario final, ¿no? Muy bien. Agradecemos profundamente la oportunidad que nos ha brindado la participación de ambas partes en esta audiencia con un tema tan trascendente para la Administración de Justicia y particularmente para la defensa de los derechos de nuestros ciudadanos y ciudadanas en nuestros países. Muchísimas gracias y damos por terminada la audiencia.